Vai, você pode quebrar a perna dele. De defesa de faca, a mão primeiro de dentro para fora, por favor. A movimentação respeita a mesma natureza de movimentação anterior. Qualquer movimento de subir ou descer aplicado. Isso. Entrou, bloqueia e bate. No corpo tem um, dois, três. Poderia pegar, gira ele. Por que eu fiz isso com o braço dele? Aqui. A vaca da próxima. Eu estou quebrando os dois braços dele fazendo isso. Aqui. A vaca da próxima. Eu estou quebrando.